de provocação. Deputado Marcon... Dá uma facada no seu bucho, eu quero ver o que o senhor vai fazer, seu Zé. Respeita isso é uma o mínimo ameaça. Do debate. Presidente, isso é uma ameaça. Vamos. Opinião política facada? Fake? Vai te catar, rapá. Cresça, vire homem. Vamos calar. O mínimo de ética nessa comissão aqui. Eu não estou fazendo nem metade do que vocês fazem. Presta atenção, respeita, deputado. Que isso? Deixa aí. Que... Vamos. Olha o decoro. Olha o. Olha o decoro parlamentar. Tô falando pros dois lados. Vamos calmar os ânimos. Vamos calmar os ânimos. Perco o mandato, mas com dignidade, quando você não tem.